Motorista ida mati de repente ben hira conduce la careta. E a segunda semana, né? Mais ou menos, Tuco Lima roubaram Loro Craig, moço acidente de tráfego, careta Kere Ida, hoje direção área Canossa Comoro, Tula Springbed, toia área Hudilaran, só que vaso e funan, e os mais motorista Fodak lá convida, desconfia ataque cardíaco. Cidadão Nejo, identidade Julião Guzmão, Rusicova Lima, durante né, ele e Hadili, e a área Beto Barat, aldeia Aninfuik, Sukumadohi. Julião Mate, Rusicela Nefeng, no Ang na Intolo. Polícia toia fatem acontecimento, Rodisukat fatem acontecimento, não normaliza circulação transporte. Na Plan Sever, Ziemen.